Interessante esse ponto que você traz da coragem. Queria até perguntar para a Raquel, né? A Raquel que falou bastante já sobre esse projeto e o absurdo desse projeto. Lula acerta o discurso agora, Raquel? Ele traz, né, para ele essa fala que é de boa parte da sociedade brasileira. A gente viu até na enquete da Câmara dos Deputados mais de 80% se posicionando contrários a esse projeto de lei e Lula se posiciona dessa maneira, né? Acerta agora no discurso, Lula? Camila, ele foi preciso ali quando ele disse que esse projeto não pode ser tratado de uma forma, ah, vou provocar o Lula. Não é isso. Ele não é simplesmente uma disputa política. Ele vem sendo tratado na Câmara dos Deputados, pelo próprio governo, pela oposição, pelo PL, por Arthur Lira, como uma disputa política, né? São os vários elementos ali, a reeleição do presidente da Câmara, as conveniências do governo, e não pelo que ele é, que é por você restringir o aborto para a menina pobre. E aí o presidente acerta quando ele diz isso. Olha, não é para me atacar, não é para me colocar no córner. Nós temos que discutir a questão, o que que está sendo tratado aqui. Agora, o ponto todo, como diz o Josias, é: ele vai colocar isso em prática? Porque o governo chega atrasado nesse debate. Vale a pena a gente lembrar sempre que o governo liberou a bancada, que o governo concordou com a votação da urgência desse projeto. Nós só estamos nessa situação porque esse projeto passou. De forma assodada ali, sem ser apreciado em nenhuma comissão da Câmara, com essa prerrogativa de ir direto para o plenário, por concordância de todos os partidos, inclusive da liderança do governo. E agora estamos nesse ponto. Hoje tem reunião do Arthur Lira com as principais lideranças da Câmara. E as informações que a gente tem é que pegou tão mal que o presidente da Câmara, Arthur Lira, inclusive para ele, Lira, está querendo adiar a votação, esfriar um pouco essa situação e jogar o tema para frente. E aí, como é que o governo vai trabalhar isso? O presidente Lula vai jogar o peso dele político para efetivamente conseguir segurar essa votação? Jogar para frente e isso for ser esquecido em algum escaninho da Câmara? Porque esse projeto ele precisa realmente ser derrubado. Porque ou nós precisamos ter muito cuidado com armadilhas que possam surgir aí nesse projeto. Porque se esse projeto for sendo transformado, for sendo adaptado, podem surgir muitos problemas. Por exemplo, se você te deixa de lado a questão, você retira do projeto a questão de você igualar a mulher que pratica o aborto após 22 semanas ao homicídio, mas deixa dentro do projeto a proibição da sistolia fetal, que é o método mais seguro hoje para a mulher que já está em gestação avançada praticar um aborto. Resolve o problema? Não. Resolve politicamente, certo? Você perde um discurso, né, forte que está sendo utilizado hoje de que não, a mulher não vai ser mais considerada uma homicida. Mas essas mulheres que têm a necessidade de fazer um aborto numa gestação mais avançada, porque não tiveram acesso ao sistema de saúde, porque são meninas que demoraram para identificar essa gravidez, não conhecem o próprio corpo, porque às vezes foram estupradas dentro de casa. Se elas não tiverem acesso a esse método, que é um método aprovado pela Organização Mundial de Saúde, e que foi proibido aqui pelo Conselho Federal de Medicina, que nós sabemos, o Conselho Federal de Medicina tem muitas ligações com o bolsonarismo, inclusive. O Conselho Federal de Medicina estava falando ontem naquela audiência no Senado, uma audiência onde só falou quem é contra, quem é a favor do projeto de lei e contra o aborto em fases mais avançadas da gestação, né? Uma audiência no Senado em que foi uma encenação, não foi um debate. Então, se você mexer no projeto, der ali uma roupagem política para ele mais aceitável, mas na prática tornar esse aborto impossível também para essas mulheres, você vai estar
você vai estar deixando essas mulheres também com um problema grave. Então, é preciso entender até que ponto o discurso do presidente Lula vai se transformar em prática.